Amiga de Chiquinho, cara. Ó, que é perninha bicho aí, quase que nem quer. Aí hoje eu vi. Foi tão doido, ele tinha um botão ali, ó. Aí hoje eu vi. Minha tia Júlia, que não foi pra mim. E olha, pô. Puta, que pega a Júlia pra mim, ó. Morra. Idiota, né? Até se você sabe, né? Será mais? Vai, Jair, ó. Patininha. Pode ser, ah?